Presidente Survey and Research Institute, José María Guterres, usa sociedade atu hau habitua rodados no ciência, tambai ha mundo comprova na saun barak nebe avançado. Sadere an una badados, ciência no tecnologia. Tane Survey and Research Institute, serviço ha mutu ko GMN TV e eleição parlamentar tina ne, halo ona contagem votos li husi maneira conta la lais ka kuikaun, tuir metodologicamente no cientificamente, honi resultado nebe quase hanesan ho resultado final provisori husi estai. Está, a versão está, José, né, bem, oficialmente, temporariamente, diretor geral, está Fosai. CNRT, primeiro lugar. Fretilin, segundo lugar. PD, terceiro. Quinto, quarto. PLP, quinto. Né, bem, e também a comparação, a minha survey pré-eleitoral, o resultado está em Niane, barreba, ninha ordem, ninha sequência, hanesanet. E depois tirar a sala, o rutan a sala. Agora eu estou com a apresentação. E a survey pré-eleitoral é CNRT 49. E a versão está em 41. Ok. Mas Fretilin é, deve ter a margem do que tuan. Mas o filho de ser a resultado que canta a minha. Mas Fretilin é 25%. Agora mais está em 25%. Minha diferença, maca, vírgula de. Agora PD é 5,5. E nem saiba 9. Kuntunia 5, ene saiba 7. Pelpene 3, saiba 5. Agora ite fila mai resultado kuikau versão husi matadalangnya. Se ite compara resultado husi esta enia CNRT hetang 41,62 kuikau nia 44,86. Ite pocir hari nia margin nene nine diferença ne 3,2. 3,2%. Agora, mas segundo, Fretilin 25,75. Agora, a minha, Cuicão, 25,69. Minha margem é 0,06. Que teve? Agora, Itabá, falei, PD, está em 9,32. A minha, 9,23. Minha margem 0,09. Versão Cuicão também. Se você pode ser Haré Falitan, quanto nia, versão está é 7,5, versão Cuicão 6,6. Nia margem é 0,92. Se você pode ser Haré Tan, PLP nia, versão está é 5,8, versão Cuicão 4,8. Nia margem 0,99. Resultado se conta a Lesca Cuicão, nebe Survey and Research Institute. Halo hamutu ko Jemen TV, partidu CNRT sai primeiro lugar ho persentu hatul resinghat virgula valur resinen, Fretilin persentu valur resinlima virgula nengnu resinsia, PD ho persentu sia virgula ruanu resintolu, kunto ho persentu nen virgula nengnulu, no PLP ho persentu hat virgula valur resinsia. Alene resultado final provisori husi estai hatudu, partidu nebe sai primeiro lugar i helisang parlamentar tinang ne mak CNRT ho persentu hatul resinghida virgula ruanu resinen, Fretilin ho persentu ruanu resinlima virgula hitulu resinlima, PD ho persentu sia virgula tolu resinrua, kunto ho persentu hitu virgula lima resinrua, no PLP ho persentu lima virgula valu. Clementino Maya, GMN.